Fala, meus amigos atiradores! Hoje, Leviathan PSR2 com o supressor do Mané Vinagre, luneta Vector Optics 62450. Gente, vocês não têm noção a efetividade que esse supressor do Mané tem em cima da Leviathan. Ficou muito bom! Brincadeira hoje! Alvos, tiros sem apoio, 30 metros. Depois, pêndulo também para a gente ver a entrega de energia. Depois, 40 metros, um teste de agrupamento com o chumbo JSB. E para finalizar, pêndulos da Rossi Arganza 70 metros. Vamos começar a brincadeira. Vou mostrar para vocês aqui o magazine da nossa Leviathan. Antes disso, vamos mostrar para você aqui a caixinha do supressor do Mané Vinagre. Olha que capricho, aonde vem o supressor. Aqui estão as peças que eu soltei da Leviathan. Isso daqui é a ponteira do próprio supressor do Mané. Caso você não queira deixar o supressor na ponta, você pode desrosquear o supressor e colocar essa pecinha aqui para deixá-la mais curta. E agora, municiamento do magazine da Leviathan com o chumbo JSB. Opa, eu apanhando para abrir a latinha. Chumbo JSB Heavy de 18.13 grains. O magazine da Leviathan é um magazine para 10 chumbinhos, muito prático da gente municiar. Ele cicla muito bem na Leviathan, que é o mesmo magazine, né, que a gente usa também na Behemoth. A Bullpup Behemoth, na verdade, é a mesma mecânica da Leviathan, salvo o conduto side lever atualmente central e o gatilho que fica à frente. Municiamos ela. Ela já vem também, ó, como monotiro. Vamos tirar o monotiro e vamos colocar o magazine, ó. Tem um recortezinho bonitinho aqui. Colocamos, encaixamos, carabina municiada. Vou começar a brincadeira, deixa eu ir do lado da patroa. Ó, eu esquecendo. Vou travar. Como eu vou atirar, né? Sem começar a filmar. Já fiz isso várias vezes, né, patroa? Sempre. Esquece. Olha só, cara, ficou muito bonito. Fala a verdade, chefe. Olha aí. Linda, linda, linda. Ficou show de bola, né? Gostei demais. Mané, muito obrigado por ter disponibilizado esse supressor para o careca. Tô fazendo caminhada e a patroa fica fazendo careta para dar risada, que nem um tonto aqui. Leviathan PSR2, importação oficial da Camide, a Nova Vista. E tem o site também da Nova Vista Brasil, hein? Vamos começar. Latão de energético, destravando. 30 metros, tiro sem apoio. Depois uma latinha pequena de energético. E vou ver o pêndulo. Uma coisa é acertar as latinhas, a outra a gente vê a entrega de energia no vai e vem do pêndulo. Vamos lá, hein? Pegou no pezinho da latinha. O que importa é acertar, não importa se deu na trave ou não. Gol é gol, né, chefe? É. A patroa não me desmerece, não. Vai, fala. Não, você acertou em cheio. Vamos lá, latinha pequena. Pegou a esquerda também. Tô balançando muito. Agora vamos ver. Três tiros no pêndulo a 30 metros. Vamos ver o balançar da criança. E logicamente eu vou conseguir saber o ponto de impacto ali, né? Errei, já fiz feio, ó. Fiquei emocionado. Vou mudar a posição. Vou numa posição mais estável. Eu sou um atirador por diversão, então não me importo muito em ficar mudando, tá? Deixo os profissionais para vocês aí.
primeiro. Segundo. Barulhinho bonito, né? Sim. Terceiro, boa! Agora vamos para agrupamento 40 metros. E você, já acertou o alvo? Inscreva-se no canal e acompanhe todo o nosso conteúdo. Como são as coisas, né? No tiro nas latinhas sem apoio, meu tiro estava pegando mais à esquerda. Aí estabilizei um pouquinho e já centralizou bem mais, né? É um atiradorzinho de araque demais da conta. Vamos lá, hein? Agora agrupamento 40 metros. Lembrando que a gente sempre faz o vídeo em tomada única, direto. Então tem gente que vai falar assim, ah, você devia ter descartado o primeiro tiro para ela estabilizar. Não, galera, o meu foco, na verdade, é mostrar para vocês o dia a dia do atirador. O dia a dia na hora que você vai para o mato, o que você for fazer. Você não vai no meio do mato, ah, olha, tem a manga que eu quero, ou tem a latinha lá onde eu coloquei. Você vai dar um tiro para o lado para depois acertar lá? Não, você quer saber qual que é a efetividade da carabina. Olha o pêndulo que a gente vai levar a 70 metros, hein? Saúde! Ô, louco! Ampliação máxima. Ajuste do paralax. Municiar. Um, dois, três, quatro, quatro disparos. Eu vou fechar seis disparos, que a patroa gosta de número ímpar, né? Tô com quatro, vamos pro quinto. Não, vamos agora... número par. Quinto, é, você gosta de número par, não número ímpar. Vamos pro sexto agora. Seis disparos. Vamos lá agora, hein? Fazer o quê? O teste a 70 metros com o pêndulo. E logicamente, né? Vou até lembrar que o amigo Sérgio lá, o Sérgio veterinário, falou: Wanderson, esses alvos aí que tem os tamanhos distintos, né? A gente consegue fazer a prática do tiro e, logicamente, conforme você vai diminuindo o tamanho, se você tem um espaço limitado, é como se você estivesse ampliando a distância. De certa forma, sim, você acaba praticando mais. Vamos desconsiderar a curva balística aí. E esses alvos é diversão garantida. 70 metros. No final a gente vai ver esse agrupamento aqui a 40 metros com o JSB. Vamos para o monotiro. Já vou tentar fazer uma compensação aí para 70 metros. Vou falar um segredinho para vocês do Mané Vinagre, o cara que faz esse supressor aqui, fantástico. O Mané Vinagre é outro pau mandado, pior que eu, tá? Porque quem manda, quem responde o WhatsApp, faz tudo, é a Bia. Bia, um abração, um beijo para você, meu e da Lara, tá bom? Beijo, Bia. Ó, vocês não têm noção o tanto que ali o espaço do Mané Vinagre,
o Mané, a Bia, são acolhedor. O pessoal é muito ponta firme. Fala, patroa. Encantador, já, né? Demais, já tô ansioso pra voltar lá novamente. E o que, que você levou embora lá que você pegou? Banana, que eu esqueci o nome. Banana não sei o quê. É banana figo, se não me engano. Isso, é verdade, banana figo. Obrigado, Bia. Obrigado, Mané. Ajuste de paralax. Vou compensar ali, vamos ver onde vai ser o ponto de impacto. Pegou a direita do pêndulo, 70 metros, com um chumbo de 18 aqui, que não é um slug, é um pellets, né? O slug ele sofre menos influência do vento. Aqui é onde a gente está, na verdade tem a matinha, lá em cima já tem uma curva da estrada que o vento já atrapalha um pouquinho. Agora já centralizei, mas ainda está um pouco alto. Vou mais um disparo no pêndulo grande. Agora eu acho que já achei o ponto de impacto legal na luneta. Já vou arriscar os pêndulos pequenos. Dois disparos em cada pêndulo daqueles pequenos. Ah, olha que deu forte, cara! Deu piruleta! Galera, lembrando que agora o canal, a gente tem um grupo de ações do canal, tá? Quer fazer parte? Na descrição ali tem o link. E se você tem interesse em adquirir uma Leviatã ou qualquer equipamento, o nosso canal tem o cupom de desconto VM2023 no Mundo da Carabina. Aí. Aê! Ó, os dois bem pertinho um do outro. Eu vou subir um pouquinho o impacto agora para ir no pêndulo pequeno para ver se consigo pegar mais central. Ah, moleque, coisa linda, velho! Mais um disparo e a gente já vai ver o agrupamento como ficou, hein? Essas Leviatãs, ah, Leviatã não, né? Leviatã não. Nossa, ficou estranho. As carabinas da Nova Vista, sinceramente, elas têm um diferencial. A construção delas é fantástica e todas entregam uma qualidade, uma precisão muito boa. Ah, só porque eu fiquei empolgado eu errei. Vai, fala, linguarudo. Tira uma, patroa. Nossa senhora. Aê! Aê, moleque. Vamos ver o agrupamento agora. Meu cantinho da bagunça aqui dentro. Moedinha, moedinha. E moedinha. Ainda bem, né, patroa, que eu só deixo aqui bagunçado, né, com esses negócios de carabina, ah, os equipamentos, com né? Com certeza, cantinho da bagunça só tem esse. Só, só. Né? Não vamos comentar dos outros 20, não. Chega mais, chefe, vamos lá. Agrupamento, moedinha 10 centavos, 50 centavos e 1 real. Lembrando que é 40 metros, 6 disparos. Moedinha de 10... Ah, não. Pera lá. Desconsiderar o reativo, fechou? Fica um pedacinho aqui fora. Mas, ah, tem um aqui, ó. Vamos lá. É. Se a gente puxar... Cara, quase, hein? Quase, quase, quase aqui. A gente tem todos os 6 disparos fechados na moedinha. Lembrando que esse atirador é cego e ruim de tiro. 50 centavos cobre com folga. E...
Nova Vista. Vai ali, conhece a Nova Vista Brasil e os equipamentos que temos disponível por aqui. Aguardo vocês nos próximos vídeos. Tchau!